Essa semana estreia nos cinemas O Primeiro Homem, que é dirigido por Damien Chazelle, aquele mesmo diretor de La La Land. Aqui ele contará a história da primeira expedição que foi à Lua em 1969, de uma forma um pouco mais introspectiva sob a visão do astronauta Neil Armstrong, que foi aqui interpretado por Ryan Gosling. Tudo começa mais ou menos ali em 1960, 61, quando o Armstrong nem sonhava em participar de uma missão deste porte. Ele já era um piloto, só que dividia a profissão com alguns problemas gravíssimos dentro da família. E isso tudo é contado de uma maneira muito peculiar. Eu poderia até arriscar dizer que uma narrativa um pouco mais dramática e até certo ponto romântica, como nos sugere a própria trilha sonora do filme, que é algo muito cativante que consegue te levar através da vida do Armstrong de uma maneira muito natural. É impressionante como que nós podemos perceber que o diretor e também o próprio roteirista conseguem nos levar através de todos os fatos que são construídos de uma maneira muito cativante, que você consegue facilmente se envolver ali com toda a trajetória da família do Armstrong, ver como ele convivia com a própria esposa, que é um personagem muito interessante aqui dentro da história, que de fato mostra o tão quão ingerência ela teve e a participação dentro da construção da carreira do astronauta, até que ele pudesse chegar no próprio dia 20 de junho de 1969 e pousar com o Apolo na Lua. Você consegue se identificar com um personagem no mínimo curioso. Você vai ver como o Neil Armstrong era não só um piloto, mas como um engenheiro notável, um cara que de fato ele vivia para aquilo com uma intensidade, uma concentração incrível. E justamente o filme mostra vários dos conflitos que ele teve com a própria equipe, mas conflitos não de ordem pessoal, mas sim conflitos emocionais. Afinal de contas, morreu muita gente para que até que chegasse o tal dia 20 de junho de 1969, quando o homem fez o primeiro pouso na Lua, isso tudo pudesse acontecer. E é como eu disse, através de uma carga dramática, mas uma carga dramática, vamos colocar assim, na medida certa, tá? Não tem nada de exageros, que o filme ele consegue te mostrar isso e consegue te levar facilmente através dos fatos. O Primeiro Homem é um filme que me deixou bastante satisfeito. Talvez eu pudesse até me incluir dentro desse grupo de pessoas que eu disse ainda há pouco que talvez ainda estejam esperando, antes de assistir o filme, ver um baita de um blockbuster, ver um sci-fi daquele estilo, por exemplo, Steven Spielberg, mas ele passa longe disso. É como eu disse, é muito mais uma narrativa pessoal do Neil Armstrong até que os fatos possam acontecer, do que propriamente dito uma grande aventura no espaço. Mas é igualmente interessante também quando eles nos mostram a maneira em que os astronautas aprendiam a pilotar os módulos, as experiências que eles tinham de passar para se adaptar para a missão, apesar de eu dizer que não é esse tal grande sci-fi, ele não foge de mostrar qual era a responsabilidade, a coragem e a aventura que esses astronautas passaram exatamente naquela situação dentro do espaço. O filme, poderíamos dizer que é muito mais uma narrativa do próprio Neil Armstrong do que, propriamente dito, um filme sobre a missão Apollo 11. O Ryan Gosling está muitíssimo bem dentro do personagem. Eu acompanhei críticas excepcionais, principalmente dos americanos, mas isso também é fácil de dizer, afinal de contas, é o tipo do filme que americano baba, né? Afinal de contas, mexe com aquela questão do patriotismo, e você falou em Força Aérea, você falou em NASA, em Marinha, é tudo que os caras gostam de fato. Mas tudo isso à parte, vale muito a pena você assistir O Primeiro Homem, acredito eu, principalmente com o seu coração aberto, pois eu acredito que com certeza você vai conseguir tirar várias lições paralelas enquanto você estiver assistindo o filme e fazer uma profunda reflexão também depois que ele acabar.
É isso aí, meus amigos. Eu espero que tenham gostado do vídeo de hoje. No entanto, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu joinha e participar nos comentários. E para receber nossas novidades, acione a campainha de notificações, que está ali, bem ao lado do botão de inscritos. Um grande abraço e até breve!